Oi, tudo bem com você? Bem-vindo ao nosso canal. Meu nome é Kelly, eu moro no Japão e esse é meu namorado japonês, que é o Ryo. Dá pra escutar o barulho do ar-condicionado? Olha que eu ganhei do Rodrigo e da Kana-chan, namorada japonesa do Rodrigo. Olha, nossa, eu nunca tive um desse. Eu sempre tive vontade, né? Mas eu nunca tive coragem. Opa! Olha só. Oi! É vermelho, ó. Olha que bonito. Ai, é um sonho, né? Quem assistiu o nosso vídeo, quem conhece o nosso canal, quem assiste o nosso vídeo, já sabe, eu acho que já dá pra saber como que eu sou, né? Através do vídeo. Eu não sou muito de ficar gastando dinheiro com essas coisas, sabe? Tipo, cosmético, roupa, ou sapato, bolsa, acessórios. Eu não sou muito, assim, em gastar dinheiro com essas coisas. Por isso que tem bastante vídeo de passeio, de restaurante, porque o meu dinheiro vai tudo pra essas coisas, né? Então, eu sempre tive vontade, mas nunca tive coragem de comprar um desses, sabe? Então, nossa, eu não saio mais daqui. Ai, tô tão feliz com isso. Ai, que lindo. Quando a Kana-chan falou assim que não ia usar mais, né? Ela perguntou se eu queria. Nossa, eu não acreditei. Eu falei, lógico que eu quero, né? Eu nunca tive um desse. Muito chique. Nossa, não tô acreditando que eu tenho um desse em casa. Ai, tô muito feliz. Eu vou mostrar como que eu fazia pra me maquiar, ó. É aqui, ó. Essa é a caixinha, né? E aqui que tá os cosméticos, maquiagem, ó. E aqui é a bolsinha. Quando eu vou viajar assim, eu coloco as coisas que eu preciso aqui dentro, né? Eu comprei na Daiso, ó. Aqui é espelho, ó. É um espelhinho. Daí ele fica assim, ó, pra mim maquiar, né? Uso aqui assim, ó. Então, daí eu deixo junto. Assim, agora. Então, eu deixava assim, ó. E esse daqui que eu comprei no Costco. É legal que dá pra deixar tudo separadinho assim, né? Daí, eu tiro a caixinha daqui. E eu pego aqui, ó. Tem um vídeo, né, que eu mostrei. Eu sento aqui, ó. Eu sento aqui, ó. Daí, aqui dentro, olha lá, eu coloco o meu pé aqui, ó, no meio. Tem vídeo que eu comprei na Nitori, né? Eu sento aqui. Eu pego a minha caixinha. Esse daqui eu deixo do meu lado assim. Eu pinto. Eu me maqueio aqui, ó. E aqui dentro, ó, é tudo ganhado, ó. Esse daqui eu comprei, né? Tudo ganhado. Eu ganhei da Suemi. Esse daqui eu ganhei do Rodrigo, da Kana-chan. Esse daqui também eu ganhei do Rodrigo, da Kana-chan, ó. Muito chique, né? E esse tudo ganhado, ó. Ganhei da Suemi, eu acho que era nos Dias das Mães. Tudo ganhado. É muito difícil eu comprar alguma coisa. Esse daqui eu comprei quando eu fui em Shin-Okubo com a Suemi. Tem um vídeo, né? Eu comprei esse daqui. Daí eu comprei esse daqui também. Esse daqui também eu comprei. E o resto é tudo ganhado. A Suemi, ela fala pra mim cuidar mais, né? Pra me cuidar mais. E ela fica dando essas coisinhas pra mim. Daí eu nem compro. Mas agora, como eu tenho um lugarzinho, né?
Vou deixar bem bonitinho, vou cuidar. Ai, muito feliz, muito feliz. Arigato, né, Kana-chan? Digo, arigato. Olha o restaurante que a gente vai comer soba. Olha que lindo. Uau, すごい。結構いる？一組。素敵。素敵だね、く。まだできた、4時半。Eles escreveram o nome. Então, aqui o menu não tem foto, né? Daí você... Quando você quer ver assim a foto, você vê o Instagram. E dá pra ver assim, ó, o menu, a foto. Essa é a flores de soba. Olha que bonitinho. As flores de soba amadurecem de baixo para cima. Ele não é colhido quando é totalmente seco, como o trigo. O soba é colhido quando está meio seco, não totalmente. Daí tira a casquinha escura em volta, né? E a semente é assim, dessa cor. Essas sementes são transformadas em pó. Então, dizem que o soba moído na pedra é bem delicioso. O soba é delicado e sensível ao calor e dizia que nos moinhos de farinha de soba produzidos há algum tempo, a máquina esquentava e perdia o sabor. Por outro lado, os moinhos de pedra torneadas manualmente moem lentamente em pequenas quantidades para não gerarem calor e não prejudicar o sabor. O soba moído em pedra, que já foi comum nas aldeias, é considerado um item de luxo que requer tempo e esforço. Ao girar as pedras superiores e inferiores, as sementes de trigo sarraceno que entraram nas ranhuras do moinho de pedra são transformadas em pó, e com esse pó, eles fazem o macarrão. Por isso que a cor do soba ele é meio escuro, por causa da semente, né? Ele tá moendo e faz, fica assim. Olha que legal, tem uma vassourinha, ó. Coloca dentro do buraquinho. Legal. Com o tempo, o soba se tornou um dos pratos japoneses mais populares no Japão, junto com o sushi, o tempurá, o udon, lamen. Pensa-se que o preço razoável o tornou um alimento consumido com frequência pelas pessoas. Além disso, comida que pode ser consumida de forma rápida e eficiente enquanto estava no trabalho, barato e rápido de comer. Como o soba é altamente nutritivo, pode ter sido mais saudável do que o fast food. Salada. Okara? Tempura. O meu é esse daqui, ó. Esse tempurá vem em cima do arroz, ó. Uau, isso! Itadakimasu. Ele coloca wasabi e cebola poró dentro do molinho. E ele pega o soba pra comer.
Deve ter algumas pessoas que se sentem desconfortáveis ao ver um japonês comer um macarrão fazendo um som alto, né? Os turistas que visitam o Japão entram em um restaurante de macarrão tipo lamen, soba, udon, sem saber disso, poderão ficar surpresos e alguns poderão se sentir desconfortáveis. Soba era uma comida para as pessoas comuns, então elas provavelmente não se importavam com a etiqueta. Além disso, a comida de rua é uma ótima maneira de saciar a fome nos intervalos do trabalho. Como na maior parte do tempo comia em pé, naturalmente teve que retirar a comida com pressa. Nesse caso, acho que foi natural para eles comerem o macarrão soba com bastante barulho, né? Tipo chupar. Comer depressa. Esse costume continua até os dias atuais e até influenciou a maneira como comemos lamen. O ato de chupar o macarrão faz parte da cultura alimentar japonesa. Esse é um caldo que cozinha o macarrão soba. そば茹でてる Sou, né? Daí coloca dentro do molinho, faz uma sopa. Olha. ああ Tem o cheiro. あ Tá arrepiado. 軽い男だ Soba é um alimento nutricional balanceado à proteína vegetal contida na farinha de trigo sarraceno. É conhecida por ser de altíssima qualidade. Como o macarrão de trigo sarraceno é fervido muitas vezes na panela fervente, os nutrientes dissolvidos ficam na água da panela, né? E começou como uma sabedoria para viver, a fim de evitar o desperdício de nutrientes valiosos. Depois de desfrutar de uma deliciosa refeição de soba, desfrute o caldo de soba saudável. Então, esse caldo ele não tem nenhum sabor, né? Porque é um caldo que ferveu o macarrão, então não tem nenhum sabor. Daí você pega esse caldo, você coloca no molinho de soba pra ficar com um saborzinho, né? Então o sabor é sabor do molinho do soba. お腹いっぱい美味しかった Olha lá, o Rio ele comeu tudo, né? うん Mas ele deixa cenoura. これが良かったって Nindi. Cenoura. セノラの No. の ああ bom. Nossa. Entro no meio. これ入れたのこれ Olha lá, é o caldo que cozinhou o macarrão, mas é tão gostoso. とろりとしてる。ああ本当の方ねこっちがね É pudim de leite de soja com caramelo. 豆乳 Toninho. Ah, só que pudimじゃないの。ゼリー。豆乳ついてるしてたね 美味しい。美味しいじゃあ
ごちそうさまでした。お願いします。いくらでしょう。じゃじゃん。じゃじゃん。おお、高いですね。Nossa, é muito bom esse restaurante. Nossa, tava uma delícia. よかったね、く。と。Que delícia. すごいなこれ。これはすごいよ。そばと豆腐の店。こっちじゃない。こっちか。Ah, quero vir de novo. もう一回行きたい。Oi! Oi! Dá pra escutar o barulho do ar-condicionado? Qual é a isso na altura? Ai. Então, o Leo, ele comprou um bolinho pra gente, pra comemorar o canal, né? Obrigado pelo 1000 inscritos no canal. Arigatou. Então vamos abrir o bolo que o Leo preparou aqui. Ele encomendou, né? Tcharam! Dá pra ver? Dá pra ver? Até. Muito, muito feliz. Nossa. É porque cada vídeo que tá no nosso canal a gente faz com muito, muito carinho, muito cuidado, muito tempo, né, para editar o vídeo. Então, nossa, muito feliz com esse 1000 inscritos. Obrigado por cada pessoa que se inscreveu no nosso canal. Omedetou! Arigatou! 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 1000! Então, vamos comer esse bolo maravilhoso de chocolate. Né? Nossa, olha, que bolo lindo! Um bolo muito lindo! Então, continua no nosso canal porque vai ter muitos, muitos vídeos. Vamos, né, viajar bastante para conhecer a história do Japão. A gente quer dividir tudo com vocês. Obrigado do coração e até o próximo vídeo. Tchau!